computadores gamers é na Studio PC. Skins para consoles é na Pop Art Skins. Games em mídia física é na Zig Store. E games em mídia digital é na PSN Games BH. Links na descrição. E aí, galera do canal do Plantão do Sidão, sejam bem-vindos ao primeiro Plantão do ano e hoje eu quero responder uma pergunta recorrente entre meus inscritos do canal. Muitos de vocês me perguntam se ainda vale a pena comprar um Xbox 360 ou um PlayStation 3 ao invés de ir direto para a nova geração de consoles, que é o Play 4, o One e o Wii U. Pelo que eu entendi, muitos desses inscritos ou jogam no PC ou talvez não tenham um 360 ou PlayStation 3, ainda estão na geração do Play 2 e querem saber se essa graninha guardada com tanto esforço merece ser gasta num console da sétima geração, ou se é melhor esperar mais um pouquinho, juntar mais uma graninha e jogar essa grana com fervor na oitava geração de consoles. Bom, a minha resposta rápida, nua e crua aqui é que sim, vale a pena. Mas primeiro eu quero mostrar fatos pra vocês do porquê que vale a pena você adquirir hoje em dia um 360 ou um PlayStation 3, caso, é claro, você não tenha tido nenhum desses dois consoles até hoje, ao invés de gastar uma grana aí um pouco mais elevada com um One e com um Play 4. Primeiramente, vamos falar de preços. Hoje em dia, um Xbox 360 de 4GB tá saindo aproximadamente R$600, isso se já não vier com o jogo, e um PlayStation 3, eu já vi de 250GB, está saindo aí uns R$700 ou R$800. Ou seja, o preço é metade ou até menos da metade de um console de nova geração. E com essa grana que você gastaria num Xbox One ou Play 4, que varia de R$1.500 a R$2.000 ou até mais, você poderia estar pegando até os dois consoles, o PlayStation 3 e o 360, e ainda com alguns jogos. Do que você gasta essa grana inteira para pegar só o console, só o Xbox One ou só o Play 4 sem jogo nenhum. Segundo motivo é porque esses consoles ainda recebem muita atenção por parte das suas empresas, como a Sony e a Microsoft. Eles estão sendo constantemente atualizados, constantemente tem promoções em ambas as suas redes, como a PSN e a Xbox Live, assim como muitas novidades, seja de aplicativos. Ou seja, esses consoles ainda estão longe de serem esquecidos na parte de suporte, de jogos, lançamentos, talvez eles estejam começando a serem esquecidos, mas na questão de suporte online, de servidores, de novidades, aplicativos, eles ainda são muito bem cuidados pela Sony e pela Microsoft. Algumas particularidades de cada console também são muito mais benéficas do que as dos consoles de nova geração, como é o caso da Xbox Live no 360, que ultimamente vem dando jogos melhores do que os jogos de Xbox One, até porque ainda não tem muitos jogos de Xbox One. Estou falando daquele serviço do Games with Gold, que é para todo mês você tem dois jogos grátis na Xbox Live do 360, caso você assine a Xbox Live Gold, e no Xbox One você tem um ou dois jogos, mas sempre são jogos ou que são baratíssimos, né, para uma assinatura, ou são jogos que não são tão legais assim. Agora, pro Xbox 360, a maioria das vezes saindo jogos bem legais, como é o caso de nesse mês de janeiro tá saindo The Witcher 2, que é um puta jogaço. E no caso do PlayStation 3 é o fato de você não ter que pagar para jogar online, coisa que no Play 4 a PlayStation Plus agora é obrigatória, você tem que pagar, assim como no Xbox 360 e assim como no One. No Play 4 você tem que pagar para jogar online e no Play 3 isso não é obrigatório. A PS Plus só rende alguns benefícios a mais e não é necessário para você poder jogar online. Então no PlayStation 3 você não vai ter gastos com a sua jogatina multiplayer. Fora que também ainda tem muita gente jogando 360 e PlayStation 3. Eu vejo direto quando eu entro na live ou na PSN um monte de gente online jogando esses consoles mais antigos. Então não fique preocupado porque você não vai jogar sozinho. Você vai ter alguém para jogar quase sempre. E agora falando do que realmente interessa para você, que são os jogos. Quem ainda não teve nenhum dos dois consoles, não teve um 360, não teve um PlayStation 3, saibam que tem jogo aí no mercado desde 2007, ou seja, desde quando os consoles foram lançados, ou seja, são 7 anos de jogo aí que você tá atrasado para jogar. E acredite, não é ruim você tá atrasado para fazer isso, porque realmente são muitos jogos e muitos jogos bons, jogos ótimos e que marcaram a sétima geração de videogames. Tudo bem que muitos desses jogos estão saindo sua versão remasterizada pro Xbox One e Play 4, mas ainda assim não são todos e tem muitos que realmente merecem ser jogados, merecem ser contemplados e amados na sétima geração. E além do mais, o preço deles hoje em dia está muito mais barato. Você só paga 200 conto, 150 conto em um jogo lançamento mesmo. Esses outros jogos estão, a maioria, custando menos de 100 reais. Então vamos primeiro listar aqui para vocês os jogos, não, algumas sagas e trilogias e jogos individuais que você deve jogar
na geração passada, tá? Vou dar alguns exemplos aqui, eu vou acabar esquecendo de alguns, quero que vocês lembrem nos comentários, jogos que valem muito a pena você ter um 360 ou um PlayStation 3 ou os dois. Então vamos começar, claro, pelos não exclusivos. De FPS, por exemplo, você tem toda a saga Call of Duty. Eu não gosto de falar Call of Duty, mas é Call of Duty aqui no negócio, galera. Você tem toda a saga Call of Duty pra jogar, você tem os melhores Call of Duty, porque os de hoje em dia, né? Toma Romano, não sei o que, mas os mais antigos como Call of Duty 4, Modern Warfare 2, Black Ops 1, são Call of Duty realmente maestrosos, lindos, maravilhosos de jogar e com certeza vai valer a pena a compra do seu videogame da geração passada, ainda mais pelo preço acessível que eles estão tendo hoje em dia. Outra saga FPS, trilogia FPS, que vale muito a pena jogar, é BioShock, a trilogia BioShock. Os três jogos são sensacionais, com uma história sensacional, e é claro que também tem um preço muito acessível hoje em dia. Outra saga, que agora dá pra você jogar a saga inteira num console da geração passada, é a saga Far Cry, que dá pra você jogar o 1 pro download, e o 2 e o 3 por mídia, que estão bem baratinhos hoje em dia, e o 4, que também saiu pra geração passada, e tem um port até bem feito pra geração passada. Então você tem a saga Far Cry inteira pra jogar. Você tem os Battlefields, que são muito bons também, como Battlefield Bad Company 2, Battlefield 3 e até o Battlefield 4. Você tem Borderlands 1 e 2, que são dois jogaços, os dois FPS RPGs, né, que dão exemplo até hoje em dia. E também você tem Dishonored, por exemplo, que é outro jogaço também, que quase ganhou o Game do Ano em 2012. Eu citei alguns aqui, é claro que tem muitos outros jogos FPS que prestam, mas olha só, eu citei algumas franquias, e olha que é jogo que não vai dar pra você jogar, quantas horas de jogo já não tem aqui, caso você gostar de FPS, você tem muitas opções. Por exemplo, agora RPG, você tem Oblivion e Skyrim, que por si só já fazem a festa, você tem Fallout 3 e Fallout New Vegas, que é um Skyrim pós-apocalíptico, com armas de fogo, podemos dizer. Você tem a trilogia Mass Effect, que é sensacional, e acompanhando ela você tem a trilogia Dragon Age, tem Dragon Age 1, Dragon Age 2 e o Inquisition, que ainda infelizmente ele é um bem mais feio que a versão atual dos jogos do Xbox One e Play 4. Ele é bem feinho, mas ainda assim é um jogaço, independente de gráfico. Então você tem a trilogia Dragon Age para poder jogar. Dark Souls 1 e 2, Deus Ex Human Revolution, que é um jogo fantástico também. É, Kingdoms of Amalur, tem muito jogo bom de RPG para você estar jogando. Olha isso, galera. Eu falei alguns FPS, alguns RPG, e pensa que horas e horas e horas você não ia gastar jogando esses jogos no seu 360 ou PlayStation 3. Isso que eu nem falei dos exclusivos ainda, né? Vou citar alguns exemplos de jogo de corrida, tem a saga Need for Speed, né? Claro, depois lá do Carbon foi o último que saiu pra Play 2, vamos dizer, acho que foi, não. Enfim, você tem do Pro Street ali, olha, nossa, voltei atrás, hein? Pra frente aí, muitos Need for Speed pra jogar, alguns bons, alguns ruins, infelizmente, mas tem muitos jogos bons da série Need. Tem Burnout Paradise, que é um jogaço de corrida muito doido. Tem, nossa, a trilogia Dirt, acho que parou no 3, né, o Dirt, né? Que eu que não sou muito fã de corrida, mas muita galera gosta desse jogo. Tem Grid, então a corrida você também tem ótimas opções pra estar jogando. É, jogos de luta. É, esse aqui, se você gostar de Street Fighter, você vai jogar a geração inteira Street Fighter, porque tem mil e uma versões do Street Fighter 4, tem Street Fighter 4 Super Ultra Mega Blaster, tem 1 milhão de Street Fighter 4 pra você jogar, Mortal Kombat 9, que é um dos melhores Mortal Kombat feitos até hoje em dia, tem a saga Soul Calibur praticamente inteira, você tem Tekken, Dead or Alive, os jogos da UFC que são espetaculares, a saga, podemos dizer, saga WWE, que alguns são bons, alguns são mais ou menos. Então você tem muita opção de jogo de luta também, pra você viciar. É, nossa, de ação e aventura, vou citar só alguns aqui, porque é tanto jogo de ação e aventura, tanto jogo de mundo aberto, que fica difícil listar todos. Mas, meu, você tem a saga inteira Assassin's Creed pra estar jogando. São um total de 8 jogos. Assassin's Creed 1, 2, Brotherhood, Revelations, 3... 4, Rogue, Liberation e um que eu considero um jogo à parte, ele é até vendido como um jogo à parte, que é a DLC Freedom Cry do Assassin's Creed 4. Então olha o tanto de Assassin's Creed que você tem pra jogar. Você tem também a trilogia do Batman Arkham, sabe? Batman Arkham Asylum, City e Origins, que são três jogos fodasticamente fodas. Você tem Sleeping Dogs, o novo Tomb Raider, Prototype 1 e 2, Devil May Cry 4 e o DMC. Você tem Bayonetta, você tem, nossa, e os jogos, fora os jogos de ouro da Rockstar, né, galera? Tem GTA 4, GTA 5, as DLCs do GTA 4, Red Dead Redemption, Max Payne 3, Alienor. Só de Rockstar você tá feito praticamente, né? E tanto jogo tem bom pra tá jogando de ação e aventura e mundo aberto, né?
Fora jogos remasterizados, que não é só na nova geração que a gente tem remaster não, a gente também tem jogo remasterizado na geração passada, como Devil May Cry 1, 2 e 3, Silent Hill 2 e 3, o Bully, que recebeu sua versão remasterizada também, Shadow of the Colossus do PlayStation 3, então tem muito jogo remasterizado também para você reviver suas experiências da sexta geração de consoles em HD. Depois de citar esses jogos que vocês estão vendo aqui, vamos falar agora um pouco dos exclusivos, né galera? Vamos também falar por gênero de exclusivo. Vamos lá. De jogos de corrida, você tem toda, praticamente toda a saga Forza no Xbox. Tem Forza 4, Forza Motorsport 4, Forza Horizon 1, Forza Horizon 2. São os jogos fodas do Forza. Você tem Gran Turismo no PlayStation 3. Em jogo FPS, você tem a saga Halo no Xbox. Você tem Left 4 Dead 1 e 2 no Xbox. Você tem Killzone, a trilogia Killzone no PlayStation 3. E Resistance também no PlayStation 3. Então tem muito FPS para jogar só de exclusivo. Fora que eu falei de corrida também. De RPG, você tem a trilogia Fable no Xbox e o The Witcher 2, que saiu sua versão para console só para Xbox também. No PlayStation 3 você tem Demon's Souls, que é o pai do Dark Souls e Dark Souls 2, né? E Ni no Kuni, que é outro jogo fodástico de RPG, um RPG japonês, podemos dizer. De ação e aventura, cara, ó, você tem a saga Gears of War no Xbox 360. Puta que pariu, uma das minhas sagas favoritas, Gears of War 1, 2, 3 e o Judgment. Você tem Splinter Cell Conviction, que pra mim é o melhor Splinter Cell feito até hoje, que é exclusivo do Xbox 360 também. Você tem Alan Wake 1 e 2 no Xbox 360 também. Você tem a trilogia Uncharted no PlayStation 3. Você tem a saga God of War no PlayStation 3, God of War 1, 2, 3, Ghost of Sparta, Chain of Olympus e Ascension, fora o multiplayer do God of War Ascension, tudo isso no PlayStation 3. Você tem Infamous 1 e 2, The Last of Us, que vale a compra do console. Tem muito jogo exclusivo para Play 3, muito jogo exclusivo para Xbox 360. E, meu, fora jogo de terror, que infelizmente essa geração não foi tão forte nesse quesito, mas você tem a trilogia Dead Space, que é fantástica. Como eu já disse, tem o Alan Wake no Xbox. Podemos citar Condemned, que é um jogo em FPS, mas ele é meio de terror, dá uma atenção jogar o jogo. Então, meu, olha isso, olha essa gama de opções que você tem para jogar. Olha só os exclusivos, já vale a pena você comprar cada console só pelos exclusivos, que são muitos exclusivos, vai te render muitas horas de jogo. E falando em exclusivos, depois ainda tem os multiplataformas, que dá para você jogar em ambas as plataformas. Meu controle de Play 3 caiu aqui, que dá para você jogar em ambas as plataformas. E, nossa, pensa quantas horas você não vai ter. Se você for jogar só Assassin's Creed, por exemplo, pensa o tanto de horas que você não vai ter de jogo, fora os outros jogos, né? E o bom é que praticamente todos esses jogos que eu citei estão baratinhos hoje em dia, principalmente se você comprar usado. Por exemplo, eu lembro de um aqui bem rápido. Gears of War 2 tem loja no Mercado Livre vendendo por R$25, cara. É muito barato para um jogo tão foda quanto é Gears of War 2. E fora a coleção de favoritos do PlayStation 3, que agora o PlayStation lançou aquela linha de favoritos que tem aquela marquinha dourada em cima do CD, e você paga eles em um desconto progressivo. Ou seja, você compra o primeiro jogo, todos os jogos custam R$80, se eu não me engano, aí você compra o primeiro por 80. Se você comprar dois jogos, cada um fica por 60. Se você comprar três jogos, fica cada um 50, cara. Então você pode, por exemplo, comprar a trilogia Uncharted por R$50 cada, que é uma trilogia foda pra caramba. Então, meu, por que eu acho que ainda compensa, então, muito mais se você não... Cara, eu tô falando isso se você não jogou 360 e não jogou PlayStation 3, tá sem console nenhum, vamos dizer, e quer comprar um videogame pra você, por que eu acho que vale a pena, muito a pena, o investimento num 360 ou num Play 3? Por ser muito mais barato, por eles ainda estarem recebendo muita atenção por parte das empresas, seja em seus servidores online, seja com aplicativos, novidades, seja também com jogos lançamentos que ainda estão saindo pra eles. Por exemplo, esse ano é capaz que pare de sair muitos lançamentos, pode ser o ano de despedida de jogos novos para esses consoles de sétima geração, mas, em compensação, jogos de esporte com certeza vão continuar saindo. FIFA e PES, cara, vai sair até daqui uns 5, 6 anos ainda para a sétima geração, com certeza, assim como aconteceu no PlayStation 2, e é capaz de jogos de corrida também continuarem saindo para ele. Então, além de tudo isso que eu citei até agora, pelo preço, por esses lances de empresa da atenção, por o jogo ainda sair, fora os jogos que você tem para jogar ainda, que são muitas opções, são 7 anos de opções no mercado para você estar jogando, e isso tudo a um preço muito acessível e com muita gente disposta a trocar os seus jogos. Então tá muito fácil de você ter um console sem ter que gastar tanto
Isso se você optar, é claro, por um Xbox 360 ou um PlayStation 3, ao invés do Xbox One ou um Play 4, que ainda estão tendo seus problemas, seja com rede, internet, ou seja com os próprios lançamentos. Você vê aí quantos jogos que foram decepções ano passado, quantos bugs os jogos estão saindo, porque os produtores ainda não conhecem exatamente os sistemas de cada console, e também ainda há pouquíssimos jogos saindo para eles. É a partir de 2015 mesmo que vai começar a ter uma gama maior de games para a nova geração, e tudo a R$200 ou mais, né? Vai saber, né? Então, por isso que eu acho que, se você ainda não tem, vale muito a pena você pegar 360 ou Play 3, ou se tiver com uma grana guardada, os dois, porque você vai se divertir muito. Você ainda tem anos pela frente para se divertir, para lá pra frente pegar um One e um Play 4, entendeu? E ainda tem muita gente jogando esses consoles também, então você não vai jogar ele sozinho, tá certo? Então é isso, galera. Eu queria trazer essa resposta. Há muitos inscritos que me perguntam esse tipo de coisa, tá? Vale a pena sim. Compre seu console de sétima geração sem medo de se divertir, cara. Você vai se divertir, e muito. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Um grande abraço, e aqui foi o Plantão do Sidão.